Já quase é a noite, né? Então, eu sumi um pouco dos vídeos compridos, dos vídeos grandes do YouTube, mas as pessoas estão me cobrando, né? Sueli, cadê aqueles vídeos que você gravava no fogão de lenha e tererê, tarará, e eu tenho gravado no short, né? No YouTube mesmo, mas no short, aqueles vídeos de um minuto só. E as pessoas querem vídeo grande, né? Então, eu voltei a gravar, nem que seja uma vez por semana. Eu vou gravar uns vídeos maiorzinhos para vocês, fazendo as minhas receitinhas, que é o que pessoas cobram, né? Hoje eu já fiz aqui um doce de leite, aqui no fogão de lenha, né? Fogo já tá para apagar, porque eu já cozinhei feijão, já fiz uma porção de coisa, fiz um doce de leite. Aqui eu fiz 5 litros de leite, entendeu? 1 quilo de açúcar. Vocês veem, tá pouquinho, né? Mas tá bom, porque eu pego aquele leite da campanha e às vezes não uso tudo, eu faço um docinho, né? E vocês devem lembrar de mim, que eu sou a Cida aqui do bairro de São Paulo, né? E fica difícil para gravar vídeo no fogão de lenha, como eu já expliquei, né? Aqui eu cozinho umas batatas, vou ver, fazer um nhoque, né? Já cozinho as batatas. Aqui cozinhei beterraba, já cozinhei feijão. Tudo que eu posso aproveitar do fogão de lenha, quando eu acendo ele, eu faço, né? E aqui temperei também 2 pedaços de pernil para o dia de amanhã, né? Afinal de contas, amanhã é um dia muito especial, dia das mães, né? Gravar, eu já não tenho mais minha mãezinha, mas vou fazer para os meus filhos, né? Virem almoçar, né? E a gente não pode ficar só em prol da gente, né? A gente tem que pensar nos outros também. Então, já vou pôr aqui para assar. Amanhã ele amanhece bem tostadinho, bem assadinho. Eu ponho aqui na parte de baixo, na hora que eu for dormir, eu ponho na parte de cima. E é isso aí, pessoal. Eu agradeço muito o carinho de vocês perguntando de mim, mas eu tô lá no short, né, que fala. Meus vídeos pequenos, de 1 minuto. Então, lá tem bastante receitinha também, tá? Mas receitinhas rápidas, né? E é isso daí. Uma boa noite para vocês. Amanhã um feliz dia das mães. Que Deus abençoe vocês e toda a sua família, tá bom? Beijo, fica com Deus. Ó, não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho, tá bom? Para mim é muito importante isso daí e para vocês também. E muito obrigado pelo carinho da cobrança que vocês querem vídeo grande, tá bom? Beijo!